Fala, Vaqueirama, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, vamos falar nas novas montarias de Deovani, é Renan. Renan anunciou. Que não, está na cela de Poker Moon. Agora, Renato. Vai correr nele? Renan, vai montar. Boston, Cash, Fisheries, é, vai montar. Mina Gold Rojo, essa montaria já está confirmado? Deovani ainda. Ninguém saber se ele vai. Sair da cela do rei, Big Doc, é do Let Apollo, mas ele correu no parque bem mais representando raras, WS montado, Keira Don Gates, égua, do cantor Wesley Safadão. Será que Deovani vai correr para Wesley? Deixa nos comentários. Para quem vai, sua torcida 2024, obrigado por assistir mais um vídeo.